Senhor, já salva de palmas para a TVE, por favor. É o meu senhor pediu licença para passar e a gente vai devagarinho fazendo a festa. Para você também, querido, um bom carnaval para você. Vamos fazer aquelas que nem eu era nascido ainda. Vamos lá, vamos lá. Ó. Thank you.